Quem dera eu pudesse voltar como era antes. Aquela segurada e pelo jeito vai correr pra cima deles. Faz o P contra a Loud. Moreno deu oi, Moreno caiu. Vai levando a melhor, vai jogando bem demais a Loud pra cima da fase do P. Confronto direto, vai levar a melhor. Ih, rapaz, Turzinho, me doutrina. O Corinthians como é que vem? Vem na fome, vai pra pegar de lado, é no jump, o Fix já foi derrubado, tem mais um chegando, o Corinthians se espalha pra tentar pegar a equipe da Timber, é balinha batendo, olha o Level derrubando mais um, o Wander consegue, Pires e Lucro no chão, o Corinthians estava na vantagem numérica, mas deu mole, o Vini pode pegar a costa, acertou o Level, meu Deus do céu, o que que o Vini tá fazendo? O que que o Vini tá fazendo? Socorro! É o pega-pega lá do MFA, meu camarada! Corre, craque, pelo amor de Deus! A galera tá chegando! A galera tá chegando! Ele acertou primeiro, matou, finalizou? Já foi? Então, Turzinho, eita, velho, será? Highlight da conta do homem, fala o highlight, ele faz highlight, esse Mimosa é meio bom, ele faz highlight. Vamos ver o Mimosa ali, duas Vex na mão dele, é muito perigoso, granadinha, nossa! Highlight, tô vendo highlight aí, negão, tô vendo highlight, tô vendo, tá puxando ele, olha a vibração, que eu sei, cara. Eu vou voltar no tempo. Caralho! Olha só isso aí, Roberto! Tá bom, tá bom. Tá bom! Cara bem, mano! Fica aí da punheta, mano! Ah, não vai dar não! O Jordan tá no chão, pode brilhar o bem que vai dando um show na frente. Que isso? Será que faz highlight? É Turzinho contra o Caio! O Croc já foi pro chão. Será que garante a eliminação? O Jordan tá vindo por cima, vai se botar pra isso. Mandou aquele capa. Será que brilha? Olha o Tur vindo ali por baixo. Já tá 3x3. Olha o Tur tomando milhões. Moreno foi pro chão também. Só tem Cincy e Dantes. É o Tur dourado da faz o P. Será que brilha? Olha o Baque, virou 3x2. Se derrubar mais um, a vantagem tá com ele. Vai eliminar. Vai eliminar. Um abraço, Moreno. Vai voltar. Será? Olha o Cincy. O Baque mandou trilhões. Já caiu mais um. Só tem o Dantes. É um 3x1. Se cair. Ai, ai, ai. Um abraço. Volta pro lobby. Cadê o bandeirão? É, tem que mandar aquele emojizinho porque foi vapor! Eita! Eita! E posso falar? Fogo neles! E temos os 4 abates, a quebra não funciona! Essa lenda aí! Eita! Vai ser X-Soco! Vai rolar um porradão e eu gostei do jeito. Isso! Posso mandar? Só pra finalizar! Gol! Começou! Whisky! O que você tá fazendo aí? Errou! Já escutou! Tá do ladinho! Foi pego de lado! Nossa! Meu Deus! Subiu capa! Olha o Baque brilhando! 130 de HP! Pode voltar pra cantar! Vai vir granadinha! Mandou a Pokébola! Olha o monstro! Manda o cachorrinho! E ai, papai! A quebra não deu certo! O Baque brilha, Caldeirão! Garante o 2x1 e manda o bandeirão! Quem será que leva melhor nesse confronto entre Faz o P e Noise? Porque o Krauk tá sozinho ali. E agora, meu irmão, salve-se como puder. Porque a Noise vai querer mandar bala, hein? Vai querer mandar bala. E é isso que o Baque quer. Já tem que ficar aquele pixel. Já era, já foi. A equipe da Noise. Aniquila com a Faz o P. Faz barulho. Swipe, a Noise, vai tudo começou. E olha só, tem uma coisa, anota a placa, é o Bala Rio. Foram pra contestar a Noise. Falaram, vamos quebrar essa... E o Noise! Aí tá a Noise, família. Parabéns, Loud. Vocês são maravilhosos. Oi, princesa, sei que você gosta de uma malvadeza. Pensa de chifre azul turquesa, 30 mil dólares em cima da mesa. Se ela descobre